Entendi. Uma curiosidade, a gente, quando pensa em alguma coisa americana e tudo mais, a gente pensa sempre em alguma coisa muito mais bem desenvolvida do que a gente tem aqui no Brasil, né? Por exemplo, a gente imagina o seguinte, o cara fica pensando, a alavancagem, muitos produtos aqui no Brasil são alavancagens altas, né? Então lá nos Estados Unidos deve ser mais alta ainda, mas é o contrário, né? Ao Você contrário. não tem quase nenhuma alavancagem no mercado de ações, ou nenhuma alavancagem no mercado de ações, ou depende muito do teu relacionamento com a corretora para você ter qualquer tipo de Isso. alavancagem, né? Isso. Para ter uma ideia, a maioria das corretoras, alavancagem no intraday é 4x, tá? Só 4 vezes. E tem um aspecto muito importante, tá? Para te fazer day trade, tu tem que ter pelo menos 25 mil dólares na conta, nas contas americanas, a corretoras americanas. Se tua conta cair para 24.900, no dia seguinte tu tá bloqueado para fazer day trade. Tá? Então, E isso aconteceu, você sabe por quê, né? Porque era tudo muito mais frouxo, todo mundo tinha muito mais alavancagem. Isso em 2008, quer dizer, há 14 anos atrás, onde o gerenciamento de risco da corretora é muito menos eficiente do que é hoje, né? isso. E aí, quando veio a queda por conta do subprime, teve muita corretora que teve um grande prejuízo, porque tinha lá o cara alavancado até o talo e o cara perdeu dinheiro e não tinha dinheiro. O cara tinha lá 10 mil dólares na conta, perdeu 100 mil dólares, porque o mercado completamente maluco, né? E o cara não tinha para pagar. Então, as corretoras, elas engrossaram, né? E seguraram muito bem essa tal da alavancagem, né? E isso ocorre, né, André, com os fundos, os hedge funds grandes aqui, às vezes alguns acabam quebrando por alavancagem, porque eles não, eles ainda têm essa possibilidade de ficar muito alavancado, muito vendido em determinada, às vezes tem fundo 130% vendido, né? Caraca. E foi o que aconteceu agora no passado com aquela questão do da Da AMC e da GME, né, da GameStop e da AMC, que os hedge funds bateram o motor ali porque estavam super vendidos no papel e... E estavam, quer dizer, na teoria, né? O papel era venda mesmo, né? Empresa com Era venda. dificuldade e tal. Aliás, eu adoro a GameStop, cara, porque Também gosto. Tradei ela ontem, cara. Explodiu ontem de novo. É mesmo? Foi.